E tá aí, conforme prometido, teste do aparelho. Estou testando o USB. Está carregando o USB. Esse meu pendrive aqui é meio carregado mesmo, que ele tem muito arquivo. Mas ó, já carregou, já rápido também. Olha o som. Agora vou mudar aqui, ó. Se dá um toque, muda pra TV, ó. Pegando o canal. Mas o churrasco deve ser TV cortado, funcionando. diminuindo um pouquinho a frequência. Que a gente Agora eu vou ganhou a reportagem, testar né, uma senhora dizendo que ela tinha comido um carne DVD. pela última vez, exatamente no churrasco. Estando DVD. DVD fazendo a leitura, ó. Toque de tela funcionando. Display ok, ó. Entrou, ó. Toque de tela. Volume, aqui embaixo funciona todos os botões, ó. Rádio, né? Funcionou o rádio. Aí funcionando. Agora quero entrando. Aí, ó, tudo testadinho aí, ó, tudo feito. Tudo ok.